Deu uma bad aí, cara? Tá acabando, né? Pois é. Vou sentir falta. A linguiça tá pronta. Mas vamos animar, velho. Vamos animar que ainda tem 2 episódios. Mano, eu dormi e acordei no Japão, velho. Olha a hora. Tá à noite. Não, é mentira, porque hoje eu trabalhei o dia inteiro com as gameplays. Não gravei nada, não saí nada. Mas olha só, a diarista veio. A nova diarista, a dona Bernadette. Ela fez ali, ó, Bernadotou a cozinha. Tá tudo limpo, ó, que delícia. E agora são 9h17 da manhã. Tô fazendo aqui de café da manhã uma linguiçona da hora. Presunto, queijo. Não nessa ordem. Ravioli de carne. E o mais delícia de todos, né? Umas iguarias chamada de legume. E o bom e velho ovo mexido. Oh yeah. Oh, delícia! Olha esse macarrão, mano. Bem nóis. Olha só que maravilha. Se você fosse comprar isso na rua, omelete, ravioli, legumes aqui, linguiça, você iria pagar mais ou menos em tudo uns R$30. Sendo que, pô, comprando no mercado, acho que tudo juntando em cada proporção não dá nem R$12, entendeu? Então, principalmente se você quer emagrecer, aprenda a fazer a sua própria comida. E principalmente, assar a sua própria linguiça. Uou! Cara, seguinte, velho, quando eu não consigo fazer rolê na rua, eu fico pensando e sentindo que eu falhei com vocês, porque eu não mostrei nenhum rolê, não fiz nada de interessante. E realmente hoje eu só trabalhei, tá? Então eu comecei cedo, agora são 10h20, eu tô trabalhando até agora, e tem gente que diz que o youtuber não trabalha. Então eu acabei pensando, por que não pegar vários comentários maneiros do último vídeo, porque eu li todos. E aí, por que não responder aos que eu achei mais... talvez... E eu vou tentar responder de uma maneira bem rápida, porque eu tendo a me prolongar muito nas respostas, não tô afim de fazer isso hoje, eu tenho que me policiar, e na verdade eu não tô afim mais de fazer isso, né? De ficar prolongando demais minhas respostas, aí já tô prolongando de novo. Anotei várias, então... partiu. Ah, mas antes, seguinte, cara, se você não conseguir cumprir a meta, a sua meta de abril, não tem problema, cara. Se você tá no meio do caminho ainda, não conseguiu completar, se você conseguiu completar, meus parabéns, coloca pra mim no comentário o que foi. Agora, se você não foi, não conseguiu na verdade, e tá em caminho ainda, bicho, continua ou comece, tá? O bom da vida é que você sempre tem um novo dia. Um novo dia pra correr atrás dos seus objetivos, um novo dia pra pedir desculpas, um novo dia pra ser uma pessoa melhor. Um novo dia pra correr atrás do sim, entendeu? Que é o caso do Israel. O Israel, velho, colocou um comentário lá. A meta dele era a vitória, entendeu? Ele não conseguiu a vitória nesse mês de abril. Então, vitória, poxa, dá uma oportunidade pro Israel aí, tá ligado? Pô, tira ele da friend zone. O cara é mó guerreiro, o cara é soldado. Dá essa moral pro cara. Israel, continua correndo atrás do sim, cara, que você vai conseguir. E, mano, se ela for de muito mimimi, esquece. Vai pra outra, entendeu? Tem muitas minas legais aí também. O Rocket Raccoon, ele tem deixado vários comentários interessantes nos Vedas. E ele comentou, na verdade, que o Veda tem ajudado muito ele a mudar a opinião. A opinião dele sobre a vida, sobre como as pessoas agem com o outro e tudo mais. E como a gente sabe que hoje em dia é muito comum as pessoas fazer piada agressiva, piada de humor negro, tá ligado? E várias outras coisas. Ele falou que as pessoas começaram a ficar reclamando dele. E adivinha a resposta dele pra isso? Tô nem aí. Da hora, né? E cara, exatamente quando você deixa esse jeitinho brasileiro que a gente, que é cultural. Quando eu já tive esse pensamento malandrão da vida e tal, curtir com os outros, apontar o dedo. Esse é o jeito brasileiro, é o ruê e o jeitinho brasileiro que a gente tem. É cultural. O que não dá pra fazer é você arrancar isso de você e buscar sempre ser uma pessoa melhor, mais esclarecida da vida. Que provavelmente é isso que o Rocket tá correndo atrás e meio que tá conseguindo. Quando você consegue isso, toda aquela massa de pessoas que pensam da mesma maneira, que tem aquela cultura do Rui EBR forte, né, e tal, começa a repelir as pessoas que são diferentes. Isso é
extremamente comum, cara. E acaba que você vai ficar um pouco isolado. E acredite, isso é muito bom. É melhor você só do que mal acompanhado. Então, Rocket, Raccoon aí, continua, velho. Continua teu caminho, porque você vai encontrar pessoas durante o seu caminho que compactuam do mesmo pensamento, da mesma filosofia de tratar o outro bem, não ficar zoando de graça às pessoas, tá ligado? E praticar o amor, praticar a positividade. Você sempre vai atrair o que você é. Então, se você é uma pessoa negativa, vai atrair pessoas negativas. E isso aí, ó, tem do monte. Agora, positivas, realmente existem poucas. Então, você vai ter, provavelmente, poucas pessoas ao seu redor, mas pessoas de qualidade. Testando. Alô? E pra concluir a resposta dele, pra não prolongar mais. Uma vez eu li num livro que é assim: você quer ter resultado da maioria? Haja igual a maioria. Você quer ter resultados de minoria? Haja como minoria. E nós sabemos que no Brasil hoje, a grande maioria está totalmente bestializada, né? A qual a pessoa não consegue cuidar da própria vida, não consegue vencer na vida. Infelizmente, é a grande verdade. Ela patina e não sai do lugar, entendeu? Depois entra em depressão, fica chateado e tal, não consegue entender o mundo que o cerca. Mas no final das contas, no final de semana, curte uma cultura totalmente baixa. Vamos pra se divertir. Enche a cara, fuma, acaba com o próprio corpo. Então, se você quer ser mais uma dessas pessoas que não leva a lugar nenhum, aja como a maioria. Agora, se você quiser ser, né, a minoria, veja o que as pessoas bem-sucedidas fazem, qual é o padrão comportamental delas. Busque saber, coloque em prática e veja toda a mágica acontecer. Eu vi isso acontecer na minha vida. Eu garanto, cara, é sensacional. Prolonguei na resposta! Ah! Ele também pediu dicas de estudo, então fique atento no Veda de amanhã. Vai ser muito importante pra vocês isso, tá legal? Dicas de estudo com o Montalvão. No vídeo anterior eu indiquei um canal e falei Super Dude. Na verdade não é Super Dude, se não me engano é Dude Perfect, tá? Então, mas eu falei errado no vídeo, mas quando eu falei, apareceu a legenda com o nome certo, tá? Então, alguns não viram, mas eu tô dizendo aí. Tem gente que diz que a meta é parar de xingar. Mano, você não sabe tanto que eu fico feliz com isso. Parabéns, velho. Parabéns. Até porque uma coisa que eu aprendi, quando você xinga, você tá trazendo negatividade, velho. Tá trazendo negatividade pro universo, lei da atração. Se você não acredita ou não, não interessa. A lei existe. Então, quando você deixa de falar palavrão, isso já ajuda muito na tua vida. E, consequentemente, você vai passar a falar coisas boas. Tá bem coisa boa. Sobre a tatuagem, alguns estavam perguntando por que a tatuagem. Na verdade, alguns. Eu vou responder. Eu achei interessante. Se a tatuagem fosse objetivo, igual pintar o cabelo, se eu conseguir tantos milhões de inscritos, que não é o meu objetivo aqui, a tatuagem, pra mim, tem que ser algo simbólico. Algo que eu vou fazer para que eu lembre por toda a minha vida. Assim como eu tenho a tatuagem do amor, o candido amor nas minhas costas, que é tratar o outro como eu gostaria de ser tratado, tratar o próximo como ser humano. Então é uma tatuagem pra eu nunca esquecer isso, tratar todo mundo como igual. E a tatuagem que eu vou fazer também representa uma nova temporada na minha vida, entendeu? Que eu vou falar mais sobre ela depois, não vou dar spoiler. Então é por isso que eu vou fazer a tatuagem, independente de quantidade de likes, quantidade de views, quantidade de inscritos. Eu vou fazer a tatuagem, porque é pra mim e tem um significado muito forte. E teve um comentário interessante sobre, cara, não faça tatuagem porque você vai pro inferno. Na Bíblia diz pra não riscar o corpo, você vai pro inferno, Deus não gosta. E pá. Bom, eu não te culpo por você pensar dessa forma, porque eu mesmo já pensei. Eu cresci num meio muito... Não vou falar cristão, vou falar crente, entende? Porque hoje eu diferencio o que é um cristianismo e o que é crente. E geralmente o crente é uma parada fanática, sacou? Resumindo como eu penso hoje, eu acho o seguinte, eu pratico bem, eu pratico o amor, pratico tudo que tá no cristianismo ali. Claro, óbvio, eu não sou perfeito, eu tento fazer isso, eu erro bastante, tá? É pra caramba. Mas eu tento, entendeu? Então eu tento fazer tudo possível ali dentro do cristianismo. E aí porque eu fiz uma tatuagem, eu vou pro inferno? Cara, se Deus pensa dessa forma e Deus age dessa forma, então pra que diabo? Não é? E também vocês estão deixando muitos comentários tristes dizendo: poxa, tá acabando o Veda, não acaba o Veda, não acaba o Veda. Galera, eu gostaria que vocês entendessem que nossa vida é como se fosse uma temporada de série. Eu pelo menos vejo dessa forma, sabe? Não tem Friends lá, uma temporada, segunda temporada, e cada coisa acontece diferente. The Walking Dead. A série que você for assistir, entendeu? É feita por temporadas. E a sua vida é da mesma maneira, cara.
Então eu morava, eu tinha uma temporada da minha vida onde eu tive meu primeiro relacionamento, que durou dos meus 17 anos aos 20 anos, foi uma grande temporada da minha vida. Terminei, depois eu tive outro relacionamento com 3 anos, outro com mais 3 anos, que foi com a Carolzinha, que a gente noivou, chegamos a morar juntos. Não deu certo, a gente terminou há 2 anos, então podem parar de perguntar cadê a Carolzinha. Então assim, a vida é feita por temporadas, meu querido. Eu morava em Goiânia uma temporada, hoje a minha nova temporada é em Curitiba. E é claro que bate aquela saudadezinha, tá ligado? Aquela nostalgia, isso é normal. Porém, o mais importante é a gente saber seguir em frente e guardar o que a gente passou com muito carinho, o que pouca gente faz, entendeu? Então, cada relacionamento que você teve na sua vida, cada experiência, em cada empresa, guarde aquilo com carinho, mesmo que tenha tido problemas, que isso é natural da vida, né? A gente tem problemas, mas, cara, guarda as coisas boas, guarda o carinho, guarda a positividade, porque mágoa, sentimentos negativos não vai te levar a lugar nenhum, e minto, vai te levar a lugar... um lugar sim, pra baixo. E se você tiver tendência à depressão, você vai chegar lá. Então, vá pra cima. E o Veda é só mais uma temporada, tanto da minha vida, quanto foi pra vocês. E eu espero que vocês guardem com muito carinho, porque com certeza já tá aqui dentro, véi. Tá, eu decidi mudar de ambiente porque pra não ficar maçante, né? É interessante dar esse quebra, né? No vídeo. Então acho que eu vou tentar fazer isso. Acho que tá muito bosta aqui. Ok, velho, vai agachado mesmo. Finge que eu tô... senta no chão agora, leva o seu celular pro chão. Senta no chão e vamos comigo, velho. Finge que eu tô no chão com você agora, vai. Um brother falou aqui também que o sonho dele é ser youtuber. E a mãe dele não leva nenhuma fé nisso. E também o pai. Bom, e ele pediu pra eu falar alguma coisa pros pais deles. Mano, eu não tenho que falar nada pros teus pais, eu tenho que falar pra você, velho. Tá? Quando você tiver um sonho nessa vida, já pode acreditar. Poucas pessoas vão acreditar no seu sonho. Por isso que você tem que buscá-lo. Então eu tenho que falar diretamente pra você. Não faça o seu sonho depender da crença dos outros. É só você que precisa acreditar no seu sonho. Só você. Primeiro, poucas pessoas vão acreditar em você e no seu sonho. Depois, quando você já estiver executando esse seu sonho, né, pra chegar lá, eles vão rir de você, a maioria. E depois, no final das contas, eles vão querer ser como você. E aí, no máximo, você vai... pode mostrar alguma coisa pra eles, mas não mostra, não. Lembra? Positividade. A única coisa que você tem que fazer é, as pessoas que te ignorou, deixa pra lá. Provavelmente elas vão ir atrás de você depois com muita falsidade. Ó... whatever, não liga pra isso, entendeu? Faz de conta, faz vista grossa. Agora, as pessoas que você vê que tem potencial e que querem também alcançar seus próprios sonhos, se veja nelas e apoie. Apoie muito essas pessoas. Sabe aquelas poucas pessoas que te apoiam ou que vão passar a te apoiar com o tempo? Então, se inspira nessas pessoas e faça o mesmo com aquelas que estão começando agora. Faça uma corrente do bem. Teve um rapaz também que falou que ele foi arrumar a cama dele, arrumou o quarto dele. Ele surpreendeu a mãe. E a mãe virou e falou assim: agora a partir de hoje você vai arrumar o quarto todos os dias. Cara, sensacional essa mãe, mano. Mãe mais troll do mundo, entendeu? Mas, mano, e ele agradeceu, falou: pô, moto, muito obrigado, você me sacaneou. Ah, muito bom. Cara, mas é o seguinte, velho, sua mãe, ela é muito troll, tá? Mas é porque ela foi sábia aí. A partir de agora, cara, arruma tuas coisas aí. Até porque, quando você começar a arrumar suas coisas, ela vai ver responsabilidades em você. E aí ela não vai preocupar mais com o teu quarto, porque você tem a responsabilidade. Da mesma maneira que vai chegar a hora que você conquistando a confiança dela de ir pra uma festa, pra sair à noite, você não vai mais precisar da autorização dela pra sair, ela já vai confiar em você. Então a confiança, né, de todo filho tem que partir dele, com as ações de ser responsáveis para os pais permitirem ele sair, passear e tudo mais, entendeu? Fazer o que ele quer. Claro que os pais ali do lado orientando. E é bom você sempre dar um ouvido. Mesmo que você ache que, não sei. Cara, teu pai, tua mãe, ou sua avó, seu avô, seu tio, não sei quem criou você. Tem mais experiência de vida. Então, não custa nada, né, cara? Você tá ouvido aí. Mas é isso aí. Muito show a mãe troll. Gostei. O Murilo, moleque ruê, falou que passou de ano sem recuperação já. Passou de ano, não, desculpa. Vai entrar de férias sem recuperação. Cara, meus parabéns, tá? E é isso aí, é o que eu tenho a dizer, parabéns mesmo. Eu vou te dizer que quando eu era moleque, você que tipo não conseguiu, parece que não vai conseguir entrar de férias sem recuperação, ouve essa história. Eu detestava, achava, ai que saco, né?
tal fulaninho conseguiu, aí todo mundo passa a mão na cabeça dele, meus parabéns. Cara, é necessário porque o cara fez um negócio bem feito e é bom reconhecimento, meritocracia. Agora você não conseguiu, cara, não tem problema, porque eu mesmo nunca consegui. Depois da quinta série eu ficava em recuperação em tudo, tá? Na quinta série mesmo eu fiquei em recuperação em 7 matérias. Não, eu fiquei de prova final em 7 matérias e depois eu ainda... Eu falei, pronto, eu vou reprovar, né? Porque esse era o final do ano. No final das contas, eu estudei. Consegui fazer as provas finais e ainda fiquei em recuperação por causa de 3 décimos. Que o professor me sacaneou de geografia, que eu nunca esqueço. Sobre Caatinga, no Centro-Oeste. Filha da mãe. Mas sim, fui lá, estudei pra recuperação, passei de ano e fui pra sexta série. Mas eu continuei ficando em recuperação porque eu tinha DDA e não sabia. Então você que, tipo, acaba ficando com um pouco de inveja porque o outro passou e fica sendo paparicado, cara, relaxa, você também vai ser tão bom quanto aquela pessoa. Você vai ver. O que é aqui? Quem é? Oi, mãe, te amo. É, cara, acho que pra finalizar aqui mesmo, que eu tinha anotado, é o Rafael Silva. Ele é de Portugal e ele falou que quando ele hoje, na verdade, depois do Veda, ele tem vários amigos brasileiros. Porque ele entrou no nosso clã de Clash Royale, ou Royal, e ele ficou meio deslocado porque ele era o único português lá no Clash. E acabou que ele falou que a galera recebeu ele muito bem e hoje ele tem amizade com essa galera, principalmente com um dos moderadores, que é o Croco, que eu acho ele fantástico, um carinha fantástico também. E hoje ele tem vários amigos. Entende o que eu falei agora sobre o início? Que você atrai pessoas do mesmo gênero e no Brasil hoje nós temos a cultura complicada, negativa. Você tá entendendo? Então se hoje minhas visualizações são baixas comparado a outros youtubers, é porque eu atinjo essa pouca quantidade de moleque legal que tem interesse em parar de xingar, tá ligado? Tem interesse em não ser vida louca e sim ter uma vida boa, ser uma boa pessoa, tá ligado? Eu entendi isso há 2 anos atrás, então por isso que eu não me ligo mais com as views. Eu me ligo com o algoritmo do YouTube, que é diferente, entendeu? Pra não acabar o canal, tá? Mas as views mesmo, ok, tô nem aí, entendeu? Então é isso, cara. Seja uma boa pessoa e atraia mais pessoas parecidas com vocês, assim, de coração, no caso, entende? Aceitar a diferença é muito importante pra você viver em paz, em comunidade e com você mesmo. Então aprenda a lidar com as diferenças. Isso é muito importante, não tenha preconceito, se livre de qualquer preconceito. Agora, você também não é obrigado a viver do lado de uma pessoa que te causa problema todo o tempo. Você não é obrigado a isso. Então vá atrás de pessoas que te façam crescer como ser humano, como profissional, como que for. Entendeu? Tacou? É isso. Tá, agora eu vou editar esse vídeo pra saber quanto tempo ficou pra dar um tchauzinho. Caramba, velho, 17,47 segundos de vídeo e eu achando que tava, sei lá, em 8 minutos ainda. Então, galera, eu vou finalizar por aqui. Amanhã a gente volta com o último episódio de Veda. Prometo, não vai ser um blá blá blá. Mas se você gostou desse papo cabeça, coloca a mãozinha pra cima no comentário pra saber se você chegou até aqui no vídeo, tá legal? Então, obrigado, galera. Não se esqueça, sorria mais, pratique o amor e busque os seus sonhos. E pra você que assistiu até aqui, eu tenho uma novidade. Eu vou visitar minha família no final de semana que vem, no Dia das Mães. E é claro que eu vou, mesmo que não tenha Vega, mesmo que não tenha vida, eu vou gravar um vlog lá pra vocês, tá bom? Vocês merecem.